Fer mais de volta ao vivo com você neste feriado do dia 15 de novembro. E olha só, composta por 54 músicos voluntários, a Orquestra Filarmônica da Filadélfia comemora agora 10 anos. O grupo encanta o público por onde passa com apresentações que incluem desde o jazz ao requinte do clássico. E para festejar, a orquestra se apresenta neste domingo com a Philadelphia Small Band, que foi criada no ano passado. E para contar um pouquinho mais sobre esse sucesso, o sucesso de todo espetáculo, eu converso hoje com 5 dos integrantes. Estou aqui, vamos lá, começando aqui pelo teclado, o Eliseu. Ao meu lado, o Gerson, que é trompete e baixo. Aqui do meu outro lado, estou com o Murilo, que é trompete. Também estou com o Bernard, trompete também, e ainda o Odirley, que é saxofone. Meninos, muito obrigada pela presença de vocês. Quero saber um pouquinho, então, como é que vai ser esse grande espetáculo de 10 anos em comemoração dos 10 anos no domingo, Murilo? Boa tarde, Susan. Boa tarde. Boa tarde a todos. Bom, na verdade, a orquestra ela já tem 10 anos. A gente está fazendo esse concerto comemorativo, esses 10 anos de jornada com a orquestra, né? E a ideia é a gente estar levando um pouco do que a gente apresenta do repertório nosso nesses 10 anos, inclusive algum medley, alguns arranjos que nós fizemos aí para estar relembrando esse momento dos 10 anos, né? E também agregando ao concerto em si a própria banda de jazz que nós formamos há um ano atrás, né? Que a ideia é, na verdade, a gente estar divulgando a música sacra, a música da igreja, mas de uma forma com uma roupagem diferente. Ah, né? Música sacra vai ser? Música sacra, ah, exatamente. Interessante. E que roupagem é essa, Murilo? Na verdade, assim, quando a gente pensa em música sacra, a gente pensa num negócio, digamos, meio parado, meio devagar. Tradicional. Né? Tradicional. É, bem tradicional. Né? Uhum, então, bem naquela coisa de liturgia mesmo de igreja. Né? E tanto a orquestra quanto a banda de jazz, a gente tem um repertório que o estilo puxa mais pro jazz, pro blues, pro pop. Uhum. Né? Então, em cima disso, a banda de jazz e a orquestra ela vai estar fazendo a apresentação no domingo à noite ali no Teatro Carlos Gomes. Então, Bernardo, vai ser um misto, tanto da banda de jazz, que é composta aqui por vocês, quanto pela orquestra, que são 54 integrantes. Isso, exatamente. A ideia é realmente essa. E a gente poder mostrar para o público, né, como o Givelton falou, é que através de elementos diferentes, os arranjos são elaborados justamente para isso, para diferenciar. A gente faz a abertura, então, do concerto com um grupo menor, que seria a orquestra de jazz. Em seguida, então, a gente, nós todos, entraríamos no grupo grande, no grupo maior, com 54 integrantes, e finalizaríamos, no caso, o evento com a orquestra daí, no modo geral. Uhum. Músicas executadas, né? Por instrumentos apenas e músicas cantadas vai também. Vai ter música cantada também. Vão ter também algumas músicas cantadas também. Tá, vocês todos aqui, todos vocês estão 10 anos na orquestra? Na orquestra? Não. Nós temos. Quem não tá há 10 anos? Aqui. Quem é o Cassilinho? Eu tô há 5 anos. 5 anos, o único, o resto tá todo mundo aqui 10. Que legal, que bacana. Esses dois aqui, ou seja, o Odirley, né? E também o Gerson, tocam na banda municipal não, estadual, né? Não, Milita. Na banda do Exército. Eu já toquei também, eu e o Iosque, mas isso já há 8 anos atrás. Uh-huh. Hoje, na verdade, a gente faz parte da banda do 23BI. 23BI. Gente, que legal, ele tava falando pra mim que precisa passar um concurso pra tocar nessa banda. Isso, é bem interessante isso também. Existem as vagas abertas, né? Existiam, na verdade, né? E como não tinha o pessoal militar habilitado, então abre-se o concurso para o pessoal civil. E foi onde eu e o Gerson participamos desse concurso e passamos. Uhum. Então, assim, vocês dois, quer dizer, faz parte da banda 23BI, faz parte dessa banda de jazz e faz parte também da orquestra. São 3 em 1. Na verdade, a gente tem bastante tarefas, assim, né, musicais, porque aqui, na verdade, é um trabalho mais voluntário, né, que a gente faz, mas a gente também tem alguns trabalhos, no caso profissional, né, que seria o nosso serviço mesmo, que seria no batalhão ali, e também a
gente toca em casamentos e vários aulas, eventos, né? Assim. Uhum. E a gente dá aula também, né, de música. Todos vocês dão aulas particulares? Sim, todos nós. É. Então, daí, no caso, a gente está sempre envolvido com música, 24 horas por dia, bem dizer. Legal. Conta um pouquinho para mim, Eliseu, como é que vai ser. Bom, a gente falou ali já de domingo à noite, vai ser a partir de que horas, para o pessoal já ir se programando, todo mundo já aproveitar o domingão, o final do domingo, de forma bacana aí para curtir a Orquestra Filarmônica da Filadélfia. É, Suzana, no Teatro Carlos Gomes, no domingo, a partir das 20 horas, né? A gente já vai estar antes lá concentrado com a turma que vai tocar, mas as portas, o concerto começa às 20 horas e é provavelmente 1h30, 1h40 de programação musical. E garanto para vocês que uma programação musical de boa qualidade, realmente, para agradar a todo o público em geral que vai nos assistir no domingo lá no Teatro Carlos Gomes. Todo mundo sentadinho, aproveitar acomodado, realmente, curtir o final do feriadão de uma forma mesmo. Bacana. Descansado e relaxado. É, isso aí mesmo. Começar uma semana diferente. Boa, boa. Gostei, gostei. Ok, vamos escutar. Bom, antes eu só quero passar contatos. Quem é que pode me passar os contatos de vocês? O contato pode ser o meu mesmo, telefone, né? O telefone do Teatro Carlos Gomes para de repente, aquisição de ingressos no 3144-7166. Ou comigo mesmo, 9654-1918. Ok, 3144-7166 ou então 9654-1918 são os dois telefones aí que a gente passa. Vocês têm também Facebook, Twitter? Temos o site também, Orquestra Filadélfia, Filadélfia com PH. Ok. Nos2fs.com.br. Tá ali certinho na tela, explicadinho para todo mundo. Vamos encerrar o programa também com qualidade, com estilo e com boa música? Vamos lá? Gente, um beijo para você e até amanhã ao vivo aqui no nosso Ver Mais a partir da 1h15. Tchau!